Pessoas muito caladas também no metrô. Predominava minha voz e o resto, todo mundo com a cara dentro do jornal. Quando você sorri, o sorriso da nossa dinâmica
Quando você sorri, o sorriso da nossa dinâmica, não o sorriso dos outros. Eu sinto um susto de sutiã se abrindo sozinho. Eu sinto um susto de sutiã se abrindo sozinho.